Com uma transformação de ponta a ponta, o Grupo Muffato está inaugurando hoje o novo Super da Brasil, com a Celso Garcia Cid. É isso mesmo, a loja ficou bonita, a loja ficou repaginada, a loja ficou diferenciada. E quem está lá para contar as novidades para a gente é ela. Luciane Miyazaki, bom dia para você, querida. Bem-vinda. Olá, bom dia, Fernando, bom dia a todos. Olha, e eu sou uma prova, viu, Fernando? Eu morei durante muito tempo aqui, próximo, vinha quase todos os dias aqui nessa loja e ela está realmente diferente. Eu não consegui reconhecer a loja. Para começar, você já tomou café da manhã? Não, né? Olha só, vou te deixar com água na boca. Logo que a gente chega, já encara essa novidade, uma delicatesse com doces. Olha só que lindos! Também salgados e olha só, outra coisa maravilhosa, pastel frito na hora. Bom, né? Isso aqui é só uma das novidades que vão ser mostradas, apresentadas hoje para o público. Quem vai falar mais sobre isso com a gente é o Caio César Gonçalves, que é o gerente da loja. Olá, bom dia para você, Caio. Ou seja, quer dizer que os clientes já vão ser recepcionados, então, com essa maravilha aqui? Sim, sim. Vão ser recepcionados com essa maravilha. Tomar um cafezinho, comer um lanche, um pastelzinho frito na hora. Todas essas delícias, nossa delicatese. Nova aqui na loja para recepcionar os clientes. A gente vai andando para mostrar um pouquinho as novidades para o pessoal que está em casa poder conferir já de primeira mão. Aqui a gente está... tem um pouquinho de paciência porque está tudo sendo preparado, porque a loja ainda não abriu oficialmente. Então está tudo sendo preparado. Os clientes hoje serão recepcionados com um baita café da manhã. E essa aqui é a outra novidade também. Agora a loja tem floricultura. Sim, floricultura, várias espécies de flores, qualidade, flores lindas para o dia a dia. Para os clientes virem aproveitar, dar uma olhada com ótimos preços. E aqui também a gente vê que a loja, ela tem a impressão de que ela ficou bem maior, né, Caio? Sim, sim. A loja é só impressão. Na verdade, foi só adequação, cada um no seu cantinho, né? Mas a loja ficou com amplo espaço, vários corredores, também bem mais espaçoso para o cliente caminhar, andar, sentir à vontade, como se fosse em casa. Aqui outra novidade que não tinha nessa loja, eu particularmente adoro, autocaixa. Ah, praticidade, né? Chegou, registrou rápido, fácil, pagamento cartão, crédito, débito, rapidinho. Chegou, o cliente passou, não tem fila, é uma maravilha. Caiu realmente no gosto do freguês, né? Sim, sim. É uma maravilha. O cliente chega aqui e adorou essa ideia. Bom, aí a gente vai andando, mostrar aqui no canto esquerdo, Didi, olha lá, tem o setor de hortifruti e também os refrigerados que ocupam toda essa parede. Sim, sim, refrigerado. São geladeiras novas que elas cuidam da qualidade dos produtos, mantém o produto com muito mais qualidade no seu dia a dia, tanto produto perecível quanto FLV, frutas, legumes, verduras. Tá certo, então. Olha só, eu acho que vocês deviam vir conferir aqui pessoalmente, viu, Fernando? Também foi, diante dessa inovação, foi preciso aumentar o número de colaboradores em 30%. E a loja também agora tem padaria própria.